Glória a Deus e glória a Deus. Glorificado e exaltado o nome do Senhor. E mais uma vez, né? Estamos aqui para a nossa rotina, louvando e agradecendo ao nosso Deus, glorificando. E nem é necessário mais pedir relevância aí, né, aos teus ouvidos por conta da interferência do vento. Verdade, mas se viemos assim, estar sempre gratos a Deus. E que a nossa gratidão se estenda, né, por todos os caminhos por onde andarmos. Que possamos ser uma luz, uma centelha em meio àqueles que necessitam mais de luz, que necessitam mais de uma direção, né, de uma motivação. E falando em motivação, hoje a nossa gotícula, ela está lá em João 5,5, onde fala a respeito de um homem que estava paralítico há 38 anos. E ele estava ali, e quando Jesus chegou, né, até ele, chegou ali naquele instante, Jesus perguntou para ele o que ele queria, né, se ele queria ficar bom. E ele falou que quando ele chegava, né, a crença ali era que o primeiro que pulasse naquele tanque, após as águas se movimentarem, seria curado. Mas que quando chegava a vez dele, né, não tinha ninguém para jogá-lo, mergulhá-lo dentro da água. E essa palavra, ela nos toca profundamente, porque se tratava de um homem paralítico que estava paralisado, né? E Jesus o tirou daquela situação. Hoje, o que será? Qual será a mensagem que Deus nos deixa? A gente não está aqui falando de uma paralisia física, né? Vamos levar isso a uma paralisia emocional. Quantos de nós, né, não ficamos paralisados diante de uma situação, diante de uma questão emocional, né, de uma ansiedade, de uma angústia, de um erro que cometemos, né? E hoje a palavra assim, dá-nos um toque, né, de que Jesus, ele veio a nós todos. Basta falarmos, né, e que ele está pronto. Deus é fiel. E que a gente não fique esperando só aí aquilo, a motivação do homem. Vamos partir para de fato, né? De fato, a buscar ajudas concretas para sairmos dessa paralisia, né? Da depressão, da paralisia da ansiedade, da angústia, de tantas outras questões. Buscar ajuda humana, sim. Existem profissionais maravilhosos aí, ferramentas nas mãos do Senhor para nos ajudar, para ajudar aquele que está aí paralisado. Porque a depressão, né, ainda é uma doença com uma capa imensa de preconceitos. E muitas vezes a pessoa se paralisa mais e mais por conta dessa cascata preconceituosa, né? Mas que tenhamos nossos olhos sempre em Jesus,
lá, 2 Tessalonicenses 3:3 diz que o Senhor é fiel para nos confirmar, né, e nos livrar do maligno. E de todas as doenças, não pense nós, né? Não pensemos nós que foi Deus que quis aquela doença. Ele permitiu, talvez, né? Quem somos nós para saber os desígnios de Deus, mas certamente são atos do maligno. E hoje, né, diante dessa reflexão, a gente deixa também, né, o que está escrito lá em Abacuque 3, a partir do 17, né, venhamos a pensar naquilo que nos traz esperança. Nossa mente é um campo minado. Quem nunca, né, quem nunca saiu da sala para ir à cozinha pegar algo, chega lá e esquece. Saiu do quarto para ir à sala, esquece, né? Nós temos que estar focados a pensar em coisas que só nos traz esperança, para que a gente não tenha aí uns surtos, né? De paralisia emocional. Amém? Esse é um assunto que a gente pode conversar tanto, né? Mas nosso tempo é limitado. Amém? Vamos pensar sobre isso, né? Vamos pensar, principalmente ela vem cuidar de uma cascata. Que venhamos a buscar o profissional e nos libertar, né? Que Jesus nos liberte. Amém? Nosso tempo está ungindo. Na nossa dica terapêutica, uma meditação. Vou deixar na descrição do vídeo.